vocês estão? Tudo bem? Bom, Dia dos Namorados está chegando e a Vivara me convidou mais uma vez para eu contar sobre os meus momentos especiais. Só que dessa vez eu não estou sozinha. Que o meu lindo, meu amor, veio falar comigo. Estou aqui. Sim. Linda. Viemos falar sobre amor, sobre relacionamento, principalmente sobre o que dá match no nosso relacionamento. E foi por isso que esse convite da Vivara foi tão especial pra gente. É verdade. Sabe por quê? Eu sei por quê. Eu quero que você fale pra eles. Eles sabem também, mas eu vou falar aqui. Porque é o nosso primeiro Dia dos Namorados juntinhos, namorando. E nada mais justo que marcar esse primeiro Dia dos Namorados, que é tão especial, com uma coisa tão especial. Uma sabe como? Diferente. Exatamente. Numa pulseira com os pingentes da coleção Deu Match, da Life by Vivara. Sinceramente, tem forma melhor de representar e eternizar isso? Tá, agora vamos deixar de papo aqui e vamos pro que realmente importa. Pediram pra gente responder umas perguntinhas sobre a gente, né? Pra dar um esquenta. O que, tá, que você acha? Bora. Então vamos então? Tô aqui pra jogo, mano. E aí, vamos? Bora. Vamos então? Vamos. Vamos então? Então vamos. Primeira pergunta. A gente fazia um casal em Malhação, certo? Certo. Então quando que foi que deu match entre a gente? Eu posso responder? Pode. Eu acho que deu match no começo de janeiro. É, isso aí. Só quis responder pra ver se a gente ia falar diferente. Sim. Então, deu match em começo. Tinha dado match como amigos, como, com pessoas que se admiravam. Tem como em dar match com amigos? Ah, a gente inventou aqui um novo match agora. É isso aí. Segunda pergunta é: há quanto tempo nós estamos juntos? De namoro, 3 meses. Ele sempre faz. É, mas é porque sempre tem aquele porém, né? Tá, porém. De namoro, 3 meses e juntos desde que deu match. É, janeiro. Em janeiro. Foi quando a gente viajou pra Bento. Na Bento Gonçalves. Que eu pedi ali namoro lá. Igual os meus sonhos. Bom, a terceira pergunta é: quais foram os momentos mais especiais que a gente viveu? Pra mim, foi a nossa viagem Bahia. Pra Bahia. Você tá me copiando! Não, mas é porque, André, realmente foi muito especial a viagem da Bahia. Não, foi realmente porque a gente foi com nossa família. E pra mim aquilo foi um marco muito grande, porque ver todo mundo assim junto, na mesma energia, foi muito legal. Ficamos com você. Quarta pergunta. O que eu mais gosto em você e o que você mais gosta em mim? Eu gosto do quão você é leve. André é um cara muito solar. Eu gosto muito da forma como você trata os seus pais. Eu acho isso lindo. Não, gente, ele é tão companheiro, de verdade. Você é incrivelmente amor da minha vida. A gente vai começar a chorar, que é pra ser um vídeo feliz, amor. Você chora. Não, mas é porque você é demais. Agora eu quero saber o que você admira mais em mim. Que você é uma pessoa que tá sempre querendo evoluir. E isso é uma coisa que eu busco sempre em mim e que eu sempre busco na pessoa que tá do meu lado e que eu finalmente achei alguém de verdade e que eu espero que seja pra vida toda, que a gente sempre fala. A segunda coisa, que você meio que falou de mim também, eu já tinha falado de você. Ligação com a família. É, ligação com a família. Isso pra mim mostra quem você é de verdade, mostra quem a gente quer ser, o que a gente quer construir. É por isso que a gente tá junto e fala pra todo mundo que a gente quer casar, vai da nossa, do nosso espelho, dos nossos exemplos, que são os nossos pais e a nossa família. Pode falar mais. Já que as perguntas acabaram, vamos ao seu presente, então, né? Eu tava ansiosa. Vamos pra ao presentinho dela, então, aqui. Eu ia abrir já, eu acho que eu tô tão ansioso tá quando eu já queria. Não, vai, abre você. Tá, abre vou você. Abrir. Vamos lá. Olha só. Amor. Linda, né? Posso abrir? Pingentes. Posso abrir já assim? Abrir? Pode, ué. Que medo. Tô lindo. Eu fiquei linda com a minha pulseira nova. Agora também é outra que não vai tirar do pulso. Agora vou tirar do pulso. Obrigada. Gostou? Adorei. Ah, mas não vou tirar do pulso. E os pingentinhos? Lindo. Eu acho que eu não sei qual eu gosto, mas quais são. Comecemos por casal cinema. Casal cinema, tem uma claquete e uma pipoca. E uma pipoca, que a gente ama. É, a gente ama. Depois, casal guloseimas. Ah, gente, a pizza aí que pizza. Eu faço, viu? A pizza que meu pai faz. Eu aprendi com o papai. Casal esportista, um tenizinho e uma bike. Também. A gente também faz aqueles exercícios. Não sempre, mas, né? Crossfit com a rapaziada. Depois temos o casal rock. Casal rock. Que é aquele guitarra. Que vai pra show, que gosta muito de ouvir música. A gente realmente gosta também muito, gosta muito de ouvir música. Muito, né? Muito, muito mesmo. A ponto de colocar a música e ficar dançando eu e você na sala. É. O último é o casal geek. Que é um coração de pixel e um controle de videogame. Amor, eu amei.
Muito obrigada. Que bom, amor. Agora, mais uma vez, você só se dá bem, né? E eu aqui, de mão abanando. Olha, você não vai ficar sem também. Mentira. Juro. Ih, duvido. Escondido aqui atrás. É porque você merece, amor. Ah! Quero ver, quero ver, quero ver. Eu sei que você gosta de pulseira. Caraca, amor. Linda, linda demais. Olha isso. O problema é só o pessoal querer lá em casa pegar, né? Deixa eu colocar. Isso. Amor, foi lindo. Ó, já combina até com que a paleta de cor, ó. A paleta é verdade? Aqui. Ah! Eu vou ficar com essa pulseira aqui, que eu não tiro mais do pulso também. E a Rá vai ficar com esse pingente que... A pulseira contando a nossa história. Agora, ó, um beijo, tá? Um beijo, gente. A gente que vai agora aproveitar o dia, dá beijo, né, amor? Beijo! Beijo.